Olá galera, como é que vocês estão? Tudo certinho? Animados que só carro velho quando pega na ladeira? Estamos juntos, misturados, porém lembrem-se lembrem-se que não aglomerados, ok? Vamos juntos mais uma aula de filosofia com um assunto muito especial relacionados não só ao currículo, que é aquilo que vocês já estuda normalmente aí na escola com seu professorzão aí de filosofia, mas também relacionados ao SSA e relacionado ao Enem. Vamos lá para a nossa aula de hoje. Um assunto muito importante que eu queria que você prestasse bem atenção, que é a teoria da ação comunicativa. Dá uma olhadinha aí, fixa aí teu olhar nesse slide de hoje. Olha o tema Teoria da Ação Comunicativa. E nós vamos ver é, essa teoria, como é que ela é explicitada através de um pensador, de um filósofo, de um filósofo chamado Habermas. Tá certo? Então vamos lá? Vamos juntos? Muito bem. É, vamos partir a, é, de um mapa mental. Eu gosto muito de trabalhar com mapa mental. E aí vocês vão entender um pouquinho dessa. de quem foi esse nosso amigo, esse filósofo, filósofo, o que, é que ele pensou, quem o influenciou e assim por diante. Dá uma olhada, saca só esse slide. Aqui a gente pode ver, Habermas, que várias pessoas o influenciaram. Nós podemos pensar em pelo, mente, em pelo menos quatro pensadores que influenciaram de forma direta direta é, a sua teoria, que nós chamamos de ação comunicativa. Então, você tem ali Adorno, você tem Kant, Immanuel Kant, você tem Karl Marx e também Freud. São quatro pensadores que influenciaram de forma muito direta o pensamento desse filósofo. Ele foi integrante daquela chamada segunda geração da escola do pensamento filosófico de Frankfurt. É uma, uma, uma escola que você precisa estudar muito em relação ao Enem, tá certo? A, a chamada escola de Frankfurt. E é necessário que lá ele fazia parte dessa chamada segunda geração. Ele foi aluno... Aí é, está entre aspas, né, para que você pudesse entender, um dos seus principais professores foi Adorno. E ele desenvolveu a sua teoria chamada de Agir, duas teorias a partir desses, desses seus conceitos, desse seu, da sua forma de pensar, da sua visão filosófica. Ele desenvolveu dois conceitos que até hoje são utilizados em várias em vários ramos, não apenas na filosofia, mas também em publicidade, em quando você quer desenvolver a questão da comunicação em vários aspectos, né, em de diversas profissões. Foi o agir comunicativo e a esfera pública. OK? O que é que ele queria dizer com essas com essas questões? Ele queria dizer o seguinte, que nessa teoria ele, ele vai pretender Encontrar um modelo, certo? Um modelo que a gente pode chamar de linguagem. Um modelo que a gente pode chamar de linguagem. E esse modelo de linguagem, ele vai buscar a compreensão daquilo que ele chamou de multiplicidade. O que seria isso, professor? Vamos pensar um pouquinho aqui agora comigo, tá bom? Olha aqui para mim. Não olha bem para o slide agora, não. Olha para aqui para mim, um pouquinho, para que você possa entender. Então, vamos lá. Na teoria desse filósofo, de Habermas, ele diz o seguinte, é, quando a gente vai fazer filosofia, ou um modo de fazer, um modo de pensar filosófico, na visão dele, nós vamos ter dois aspectos. Aquilo que ele chamou de aspectos normativos e aspecto de reflexão. As normas e as reflexões que ele chamou de reflexões filosóficas. O que seria isso? Que é uma busca do entender o mundo que está ao nosso redor a partir das ciências sociais. Ok? Então, seria como se ele quisesse unir aquilo que ele chamou da teoria com a prática. Como é que ele iria, é... Como é que ele iria fazer isso? Unir a teoria e a prática. Por quando ele conseguisse fazer a junção dos dois tipos de discursos. Quais são esses dois tipos de discursos? Dá uma olhadinha agora no slide que está na tela. Agora você pode eu dar uma olhadinha aqui. O primeiro tipo de discurso que seria direcionado pela intenção da, daquele que vai do agente. Certo? Que ele chamou... Do primeiro tipo de discurso. O segundo discurso está relacionado pelo... Aquilo que é o significado do que você falou. Aquilo que é a intenção e o significado. Vamos entender isso de uma forma bem prática. Seria mais ou menos o seguinte. Se eu chegar para você e dizer assim... É, eu quero tomar refrigerante. O que é que eu quis dizer para você? Qual foi a minha intenção? De dizer para você que eu queria tomar um refrigerante. A, intenção, a minha intenção foi demonstrar isso através da minha fala. Porém, porém, qual o significado disso, daquilo que eu enunciei? Se eu quis tomar refrigerante, a pergunta é: por quê? Por que ele quis tomar refrigerante? O que, é que ele quer dizer com isso? Que ele está com sede? Ele está com vontade de tomar refrigerante? ele quer tomar refrigerante porque ele quer comer mais alguma coisa, o que, é que está por trás daquilo que se falou? Então, a mas ele começa a querer fazer o quê? Juntar aquilo que ele chamou da teoria e da prática, tá certo? Então, o que seria o agir comunicativo a partir daí? Deu para entender até aqui? Então, vamos lá. No pensamento do chamado agir comunicativo, não é a nossa aula de hoje, né? Sobre ação comunicativa, essa ação comunicativa, esse agir comunicativo, ele tende o que? Encontrar um modelo de linguagem que desenvolva a multiplicidade. O que seria essa multiplicidade? Seria o a junção dos dois tipos de discursos, que esse discurso que era a intenção junto com o significado. O que é que está por trás daquilo que realmente eu venho a falar? Porque nessa parte do significado, que é o que nós chamamos de segundo tipo de discurso, de discurso pode residir o que? Aquilo que ele mostrou ser a possibilidade de um debate, já que existe a pretensão de se fazer entender. É quando você começa a fazer as perguntas: o porquê de fazer isso, o porquê de tomar o um refrigerante, o porquê da escolha desse refrigerante e assim por diante. Ok? Deu para você entender até aqui? Deu para pegar a ideia do pensamento desse filósofo? Do que seria o agir comunicativo? Então eu posso dizer aqui ó, que o agir comunicativo ele vai partir agora por três coisas: primeiro, buscar compreender as diversas esferas sociais. Certo? É o primeiro ponto. O segundo ponto, a sua tese vai analisar o, pro, o problema da pluralidade de sujeitos e pensamentos. Isso significa quando você aplica a questão social, a questão política, por exemplo, seria dizer o seguinte: será que o discurso político é um discurso concreto, é um discurso que pode ser aceito? O que está por trás daquilo que está sendo anunciado? O enunciado, ok? E o terceiro ponto que o pensamento do agir comunicativo vai nos trazer é o seguinte: é uma crítica àquilo que podemos chamar da formação política da modernidade, que é mais ou menos o seguinte: que ele vai fazer uma crítica àquilo que está sendo denominado como algo que é uma fala política para uma determinada classe. Vamos pegar agora esses conceitos e imaginarmos o que, que ele quer dizer de uma forma bem prática para o nosso estudo filosófico. O que Habermas quer falar é mais ou menos o seguinte: aquilo que é dito está relacionado de forma direta com aquilo que eu falo, ou melhor, com aquilo que eu devo agir, ou da forma como eu devo agir. Pense um pouquinho comigo agora. Para um pouquinho, vamos voltar ao pensamento de algumas aulas que estão lá para trás, ok? Que é a questão de quando eu expliquei para vocês, para você entender o pensamento desse, desse filósofo, aquilo que eu expliquei para vocês sobre o que é política. Lembram? Lembram, não? Tem que lembrar, hein, galera? Política, a palavra política é a junção de duas palavras gregas, polis, que são as cidades-estados da Grécia. Onde estavam ali, né, partiam as autoridades, o governo, as ordens, etc. E, que eram as cidades-estados. E também você tem a palavra éticois, que é a palavra grega, uma das palavras gregas para denominar a questão da ética. Então, o que seria a política? Política seria a ética para as polis, a ética para a cidade. Então, se a ética, se a, se a política é a ética para a cidade, se a política é a ética para. A, as polis, então significa que a política verdadeira é aquela que busca trazer o bem, que busca trazer a justiça, que busca trazer a verdade, que busca trazer a ética para aqueles que estão na, na polis, para aqueles que estão na cidade. É como se a, o poder público, né, aqueles que têm o poder em suas mãos, devessem trazer o certo o bem, a justiça, a coragem, a verdade para aqueles que são os seus liderados. Aí essa seria o discurso que ele chamou de intenção. A pergunta é: por trás o que há por trás dessa intenção? Realmente condiz a prática condiz com a teoria? Entenderam aí agora a pergunta que está por trás desse pensamento do nosso amigo do do nosso amigo filósofo Habermas, o que, é que ele queria dizer com esse chamado agir significativo. Aí vem, quem foi esse homem? Ele nasceu em 1929, ele integra a segunda geração, como vocês podem ver aí nos slides, da chamada geração da escola de Frankfurt. Ele foi integrado à escola só depois que ele publicou é, a sua teoria sobre a chamada esfera pública. Ele retoma a teoria crítica ele faz uma reflexão sobre a opinião pública e a relação entre a mídia política e o que seria é, essa teoria crítica, professor, que faz com que ele retorne quando ele é ele vai para a chamada geração de Frankfurt. É exatamente o seguinte: ele queria dizer é, é a prática essa teoria crítica nada mais é do que a prática do agir comunicativo é essa junção da teoria com a prática. Então, o seu livro escrito, que foi A Mudança Estrutural, uma das suas obras mais importantes foi A Mudança Estrutural da Esfera Pública Burguesa. E depois, em 1981, nosso amigo escreve o livro chamado A Teoria do Agir Comunicativo. Então, junto, lembra que eu falei para vocês que um dos grandes influenciadores do pensamento desse filósofo, filósofo Habermas foi é, Karl Marx? Então, Karl Marx, junto com ele, eles pensavam da seguinte maneira: o, o pensamento desse de, que formou essa questão aqui. Eles pensavam da seguinte maneira: eles consideravam que os fatores, sejam eles sexuais, raciais, religiosos, educacionais, econômicos, políticos, tecnológicos e principalmente os ideológicos. Que por trás de cada uma dessas coisas que eu citei para vocês, há ideologias. Então eles podem criar ou contribuir uma certa dependência. Dependência. Por que dependência? Então, para essa dependência seria o que o controle que uma classe dominante teria sobre aqueles que eles dominam. E para que isso não pudesse ser algo forte dentro da sociedade, algo forte dentro da, da, da visão humana, ele traz agora o seguinte conceito, ele diz o seguinte, que é a necessidade, segundo Habermas, de nós termos o que, uma consciência que seja transformada, que nos conduza a uma ação, a uma forma de, previ, de previsível de ação, como por exemplo, a abolição daquilo da, que ele chamou de propriedade privada. Ou seja, que não houvesse uma classe dominante, que não houvesse uma classe que, do, que fizesse a imposição dos seus conceitos ideológicos, certo? Então, consequentemente, ele, por ele viver em uma época diferente. É principalmente, lembre-se que eu falei para vocês que eles fizeram parte da chamada segunda geração da escola de Frankfurt, mas eles viveu, ele viveu numa época diferente deles, ele teve que basear a sua teoria na chamada racionalidade comunicativa, que se contrapõe à chamada razão instrumental, ok? Então vamos entender um pouquinho mais? Vamos entender um pouquinho mais o que seria a teoria do agir comunicativo. Muito bem. A sociedade é permeada por uma razão instrumental na visão dele, né, de Habermas. Então essa razão vai levar o homem a um desenvolvimento o quê? Estritamente técnico. Quando o homem ele pensa de uma forma técnica ou de forma estritamente, técnico, estritamente técnica, que ele chama de razão instrumental ele vai perder a sua autonomia e, consequentemente, ele vai submeter-se às regras de dominação. Amigos, vamos agora levar isso aqui para a prática, tá bom? Então, vamos lá. Vejam o que ele usa aqui. Eu sempre gosto de que você pare um pouquinho, raciocine comigo, pense comigo, vou trazer as coisas assim... Eu quero que você entenda que a filosofia não é nenhum bicho papão. A gente estuda aquilo que é o nosso dia a dia, só que nós vamos colocar nomes, vamos elaborar conceitos, aquilo que é o dia a dia nosso. Então, vejam só, vamos entender isso aqui de uma forma assim, bem, bem prática. O que seria o poder para o nosso amigo Rabemas? Ele seria mais ou menos o seguinte. O poder, na sua visão, ele tem quatro aspectos. Primeiro aspecto. O poder tem a ver com conhecimento emancipatório, certo? Que quando você tem o poder, é aquele que conhece a respeito de algo. Também tem a ver com o autoconhecimento. O poder tem a ver, na visão dele, com a reflexão. Quando você pensa, quando você questiona, quando você busca algo e faz a pergunta se aquilo é o ideal ou não. E principalmente quando você tem um controle racional da sua vida. Olha a palavrinha, controle racional. Vejam que sempre, sempre nessa, nesse conceito de entender o um mundo filosófico, você, nós sempre vamos é, estar envolvidos com duas questões: o, a busca e a razão. Ok? Então, muito bem. Se o ser humano ele não consegue ter essas quatro características, ou o poder sobre si, ou o poder em suas mãos, consequentemente ele vai passar agora a ser uma pessoa o quê? Vou usar a expressão que está aqui no nosso slide. Submisso às regras daqueles que o dominam. Ok? Então, isso tem a ver com ideologia. Dá uma olhadinha nas aulas de ideologia que nós já tivemos, também para a galera do segundo e do primeiro ano. O que é ideologia? O que é ideologia, professor? Você pode perguntar, é a imposição de uma ideia, de um conceito, de uma doutrina, daqueles que dominam sobre aqueles que estão sendo dominados. Então, a partir do momento que você não tem esse poder em suas mãos, o poder de conhecimento, o poder de autoconhecimento, de refletir a respeito de algo e principalmente de ter um da razão para guiar a sua vida, você vai começar agora o que? A estar submetido. As regras de dominação. Isso seria a razão que ele chamou de razão instrumental. Então, o que seria o agir comunicativo? Dá uma olhadinha aí nesse slide. O agir comunicativo seria o quê? Nós podemos pensar que em quatro aspectos que você vai ver nas obras desse filósofo, assim, de forma muito constante. Primeiro, um conceito de racionalidade que serve de base para um princípio norteador. O que seria o agir comunicativo, segundo Habermas? Seria o quê? Quando eu desenvolvo uma racionalidade comunicativa que vai me levar a ser uma, uma base para que eu forme o princípio que vai conduzir a minha vida. Segundo, será que aquilo que eu penso... Ou melhor, será que aquilo que eu penso está em harmonia ou aquilo que as pessoas pensam ou aquilo que o poder que está acima de mim pensa está em, em harmonia certo com aqui com a prática ou será que o discurso é um e a prática é outra olha aí a segunda questão a terceira questão que você vai encontrar muito nas obras de Abermas é o seguinte é, ele começa agora a elaborar uma nova teoria da ordem social, que a primazia seria aqui o quê? O agir comunicativo. E o que é o agir comunicativo? Teoria linkada à prática. O que eu falo tem que condizer com aquilo que eu faço. Se eu digo que política é ética, então a política precisa ser ética. Se eu falo a eu, a, a minha prática tem que ser a e um quarto ponto que nós encontramos na, na teoria desenvolvida pelo nosso amigo é o seguinte: a contraposição que vamos encontrar no chamado mundo da vida e o, e o sistema o sistema que está inserido. Professor isso aqui me leva a, a fazer aqui uma reflexãozinha com você, nessa forma de pensar desse nosso amigo, desse nosso filósofo. Vamos pensar o seguinte: é, ele, a partir daí, ele começa a desenvolver aquilo que a gente vai chamar de conhecimento. E esse conhecimento ele parte daquilo que ele chama de um deles é a partir da chamada do conhecimento social. O que seria o conhecimento social? Para como é que eu posso desenvolver essa teoria? Do agir comunicativo. Ele diz o seguinte: que um dos aspectos é o chamado conhecimento social. E esse conhecimento social, ele tem a ver com algumas questões. A primeira delas, segundo Rabermas, é quando você. que não há conhecimento sem cultu cultura. Certo? Não há conhecimento sem cultura. Aí eu paro um pouquinho aqui e peço uma coisa aqui para vocês. Vamos lembrar um pouquinho o que é cultura. A cultura que está relacionada não só às tradições, ao comportamento de uma sociedade que vai ser repassado, como também à cultura que está por trás do fator de se estudar, de se buscar a verdade, de conhecer aquilo que é o real, o conhecimento verdadeiro, o conhecimento epistemológico. Ok? Então, não há conhecimento sem a busca da cultura, sem a busca do saber. Por isso que eu vou desenvolver a teoria do agir comunicativo. E segundo, que todo, olha o que diz a Bermas, todo conhecimento, ele é mediado através de quê? Ele é mediado através de uma experiência social. Ou seja, da forma como você vai viver, ou vai é, entender, ou você vai experimentar o mundo que você está ali inserido. Porque se eu não estiver inserido numa sociedade, se eu não juntar as duas questões... O, a questão do conhecer, da cultura, do conhecimento, do saber, junto com a minha experiência na sociedade que eu estou inserido, eu não vou entender como dizer aqui o que é razão instrumental, ou seja, quando há uma tentativa de dominação e o agir comunicativo de que realmente é aquilo que deve fazer parte do, da, minha, da do meu pensamento, daquilo que eu sou. Isso me leva a uma questão de reflexão. E na visão de Rabermas, a, a reflexão é, seria tão essencial na vida dessa, desse ser, ou desse ser humano que vai participar dessa busca pela cultura, dessa busca da do entendimento né, na sociedade, que Rabermas chega até mesmo a dizer o seguinte: na sua visão de que o poder da razão está no processo da reflexão e não de Deus. Não em Deus que ele vai encontrar essa questão. Isso se chama a filosofia da ciência. E é uma coisa que você precisa estudar um pouquinho, porque isso é um assunto que cai muito em vestibular, que cai muito no Enem, ok? Que cai muito no SSA e etc. Que é o quê? O, a reflexão crítica... A respeito do saber científico, que é quando você é, você estuda a respeito da investigação científica, como é que a ciência é classificada, quais são as naturezas das teorias científicas, como essa natureza vai explicar a realidade, qual é o papel da ciência e sua utilização na sociedade, ok? São alguns desses pensamentos que são desenvolvidos. Através da chamada filosofia da ciência, algo trabalhado pelo nosso amigo Rabenmas, ok? Muito bem. Para que a gente possa fechar aqui o nosso estudo de hoje, um resumão. Como é que ele termina, como é que ele fala a respeito da esfera pública? A esfera pública seria o espaço para uma discussão de ideias, certo? E para nessa discussão de ideias é necessário que você encontre ferramentas. Para chegarmos lá. E nessas ferramentas, ele chama de ferramentas hermenêuticas, ou seja, a busca para se encontrar o verdadeiro conhecimento, para que a teoria se linque com a prática. Ok? Eu espero que você tenha compreendido bem o assunto de hoje. Qualquer dúvida, estamos à sua disposição, marconi 1977 No Instagram, um grande abraço, um beijão para vocês e até a nossa próxima aula.